E aí, família Palestrina, beleza, rapaziada? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E eu já estou chegando trazendo as últimas notícias da Academia de Futebol do Palmeiras. Mas antes de começar o vídeo, quem ainda não se inscreveu aqui no novo canal, não perde mais tempo, já corre lá e se inscreva e ative o sino das notificações, porque assim vocês poderão ficar sempre por dentro de tudo que acontece nos bastidores alviverde. Entrevistas coletivas, treinamentos, escalações, contratações, tudo sobre o mercado da bola e muito mais. Beleza? Então, sem mais enrolações, vamos para o vídeo! Rapaziada, o Palmeiras trabalhou na manhã desta quarta-feira na Academia de Futebol e contou com o retorno do centroavante Luiz Adriano, que já está recuperado de uma lesão muscular na coxa direita. Desfalque nas duas últimas partidas, o atacante participou de todas as atividades do dia e até marcou gols, o que indica que ele ficará à disposição do técnico Mano Menezes para a partida do próximo domingo contra o Grêmio. As baixas são do volante Felipe Melo, que se recupera de um edema na panturrilha, do volante Jean e do zagueiro Antônio Carlos, que nem sequer foram a campo pelo segundo dia consecutivo. Já o zagueiro Gustavo Gomes ainda não se reapresentou após a disputa de amistosos com o Paraguai. O Palmeiras, já classificado para Libertadores e praticamente impossível de ser campeão brasileiro, tenta vencer o Grêmio para atrapalhar a vida do Flamengo para que eles não sejam campeão já no próximo domingo. Com a temporada 2019 já praticamente acabada para o Verdão, o Palmeiras agora mergulha de cabeça no mercado em busca de nomes que possam chegar ao clube em 2020. Jogadores com altos salários e que não corresponderam em 2019 deve deixar a equipe para dar espaço a novas contratações. O técnico Mano Menezes já participa ativamente dos planos do clube em busca de uma melhor estratégia para largar na frente dos outros adversários. Infelizmente, essa temporada não foi uma das melhores para o Alviverde, terminando sem nenhum título e acumulando vexames em torneios disputados. Então, visando solucionar os problemas do elenco, o Alviverde foi ao mercado e tem sondado alguns atletas. Segundo a apuração da reportagem, o lateral direito Guga, do Atlético Mineiro, foi um dos nomes cogitados nos bastidores do Verdão esta semana. Apesar das sondagens do Verdão, o clube foi avisado que o jogador tem negociações avançadas com o Benfica de Portugal. O Verdão tenta reforçar este setor visando algumas possíveis saídas. O Jean tem sondagens de Goiás, Botafogo do Rio e Botafogo de São Paulo, Vasco e também da Chapecoense. Enquanto que Mike, apesar de não estar jogando com frequência, interessa duas equipes da Europa. Com as saídas de Jean e de Mike, o que vocês acham do nome de Guga para a lateral direita do Verdão em 2020? Ele seria um bom reforço? Deixem aí nos comentários a opinião de vocês. Rapaziada, quem pode permanecer na Academia de Futebol do Palmeiras o ano que vem é o goleiro Jailson. É isso mesmo, um dos heróis na conquista do título brasileiro de 2016, o goleiro Jailson deve renovar o seu vínculo com o Verdão por mais uma temporada. Porém, segundo pessoas ligadas ao clube, mesmo com a renovação de contrato do goleiro encaminhada, ele pode deixar o Verdão. O goleiro pode ser colocado como moeda de troca para outros clubes. Atualmente,
O Palmeiras conta com Everton e Fernando Praz. Porém, o campeão da Copa do Brasil e ídolo do clube também tem vínculo somente até o final deste ano e não deve permanecer para a próxima temporada. Recentemente, quem treinou com os profissionais foi Matheus Oliveira, de apenas 17 anos, goleiro das categorias de base do clube. Em 2019, Jailson soma apenas 5 partidas pelo clube e 4 gols sofridos. A última vez que ele esteve em campo foi na derrota do Palmeiras por 2 a 0 para o Santos na Vila Belmiro em outubro. A ideia inicial da diretoria é renovar o contrato dele por mais um ano e depois utilizar ele como moeda de troca. Pensando em se reforçar, o Palmeiras também analisa o mercado brasileiro e está de olho em alguns jogadores que não devem permanecer em seus clubes em 2020. Um desses nomes que o Palmeiras monitora é o de Thiago Neves. A torcida não quer mais ver o meia vestindo a camisa do Cruzeiro. O seu prestígio está totalmente em baixa, tanto que ele deve liderar a barca de saída, mesmo tendo contrato por mais um ano. O Palmeiras está de olho no jogador e tem interesse na sua contratação para o ano que vem, visando que o meio de campo alviverde precisa ser reforçado. Outro nome que também entra no radar do Verdão para o meio de campo é o de Luan. Muito embora se fala de um reajuste contratual para que ele permaneça no Grêmio, o fato é que o seu rendimento caiu nas duas últimas temporadas e o seu comportamento extra-campo e a sequência de lesões também fazem com que o Grêmio pense em um negócio para o atacante, que tem contrato com o clube gaúcho até o final de 2020. Outro nome do mercado brasileiro que a diretoria do Palmeiras está de olho para a posição de centroavante é o de Ricardo Oliveira. Mesmo ele sendo artilheiro do Atlético Mineiro, dificilmente ele seguirá no clube. Na reserva do clube mineiro, ele já tem a sua saída estudada, ainda que ele tenha contrato por mais uma temporada com o clube. Para tentar a chegada desses jogadores na academia de futebol, a diretoria do Verdão pensa em usar outros jogadores como moeda de troca. Atletas que não deram certo com a camisa do Palmeiras em 2019. As negociações seriam sem envolver qualquer dinheiro, apenas jogadores como moedas de troca. E aí, rapaziada, o que vocês acharam desses nomes? Comentem aí no vídeo a opinião de vocês, beleza? Bom, rapaziada, então eu já vou ficando por aqui. Estas foram as últimas notícias do Palestra desta quarta-feira e em breve eu volto trazendo mais informações da Academia de Futebol do Palmeiras para vocês. E antes de acabar o vídeo, eu só gostaria de deixar um recado para você que é torcedor palestrino. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, não perca mais tempo, meu camarada. Já corre lá e se inscreva e ative o sino das notificações, porque assim vocês poderão ficar sempre por dentro de tudo que acontece nos bastidores alviverde. Entrevistas coletivas, treinamentos, escalações, contratações, tudo sobre o mercado da bola e muito mais. Valeu! E também não se esqueça de deixar aquele like maroto aí embaixo do vídeo para fortalecer o canal. E também o seu like nos incentiva, nos motiva a gente a estar todos os dias aqui buscando e trazendo todas as informações do Palestra para vocês, beleza? Muito obrigado a todos que assistiu e acompanhou o vídeo até aqui. Fiquem com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo!